初心者の生活はいいな。São Paulo? Fui eu que pedi pra ele. Foi minha. Não, eu não tem culpa nenhuma, não. Ele fez bem de tirar um pouco aqui de dentro de casa. Mas ele deveria ter avisado também. Não, eu acho. Já tem toda razão de ficar brava. Vou fazer uma coxa pra minha câmera. Que bom. Vai ficar pra você. Você vai usar, vai ficar pra sua filha vai usar, vai ficar pra sua neta. Não vou ter fim, não. Desculpa. Não? Pra quê? Você tá te dando trabalho. Eu não. Então, mas a gente sabe ajudar. Filhinho, tá bom? Quero ver, hein? Tchau, Marcos. Tchau, Gabriela. Tchau, querida. Tchau, ela ficou muito brava. Não. Isso é minha besta. Normal. Mas você está bem, hein? Sumir desse jeito? Até eu fiquei preocupada com duas crianças. Ô, mas essa Cecília é a Anastácia, não é? Essa, olha lá, mãe, quem é?
pena você mexeu. Eu espero que você tenha feito um bom trabalho, porque eu não vou admitir falhas dessa vez. Filhota! Nossa, tô latindo. Você passou o dia inteiro atrás das gigantes, verdade, né? É, ele tava com a Matisse. Eu até cheguei a desconfiar dela, mas no final ficou tudo bem. Quer dizer, quase tudo bem, né? Que agora eu tenho que fazer uma hidratação urgente no cabelo. Fala aí, família. Ué, eu tô seco pra recuperar tudo. Falou um pedaço do barraco lá, eu achei melhor meter o pé. Você viu quem tá na frente do barraco? Quem? A menina, Thaísa. Mentira. Não. Thaísa? Não duvido, não é possível. Comigo é melhor você andar na linha. Senão você viu o que acontece. Não se ouve. Hein?